Ok, vocês podem tirar. Linda, obrigada! Então, vou vestir o Kaiken no estômago. Não é? O quê? Ai, obrigada pela sua ajuda. Este é o meu filho. Não posso ser, é a única pessoa que ia falar. Eu disse o nome. Como é? Está tudo bem? Está bem, olha, está cá. Está? É a combustão. Ok, vamos. Volta aí lá. A ideia aqui não é superar. Um problema lógico nunca se deixa da coeira. É realmente a mulher o Ali. É realmente a guerreira. E é realmente a mulher a quem eu dedico este espetáculo. Ela é a mulher o Ali. É a minha grande amiga Carolina. E todo este desfile é para ela. Sai! Olha, vai ser lindo! Uau! Ah, está bom! Foi. Outro! Pois é! Está linda! Cadê? Agora um risinho de Facebook. Ai, eu tô aqui. Já tá. Não é. Então diz qualquer coisa. Qualquer coisa. Hambúrguer na piscina. Ai, sempre piada. Também parecia mais para ser. Ela casa bem. O 13 já está. Eu não sei se você está fazendo isso.
Ali o diário de hoje. Hoje ali o diário de hoje. Estou brincalhão. Estou brincalhão. Estou a dizer a verdade. Ah, então. Yeah.
Bela Saldanha. Que as palavras que eu falo não sejam ouvidas como prece e nem repetidas com fervor. Apenas respeitar como a única coisa que resta no mundo em dados e sentimentos. Porque metade de mim é o que ouço, mas a outra metade é o que canto. Que essa minha vontade de ir embora mesmo se torne ao menos suportável. Que o espelho reflita em meu rosto um doce sorriso que me lembra ter dado na infância. Sem paz.
desta casa perdida. Deixei seu coração bater junto a mim. É pura vaidade. Se tu fores o tempo,
respirar o amor, aspirando liberdade. Tem a vida doida em cada segundo. Sou ariano torto, vivo de amor profundo. Sou perecida ao tempo, vivo por um segundo. Perdoa meu amor, esse nobre vagabundo. Perdoa meu amor, esse nobre vagabundo. Perdoa meu amor, esse nobre vagabundo. Boa noite a todos, que imenso, imenso prazer estar aqui hoje fazendo parte desse projeto tão lindo. Esse desfile que é, nós vamos cantar, eu prometi para o André que nós íamos festejar, porque essa festa, esse desfile, esse espetáculo é uma celebração à vida. Portanto, vocês agora, não só como a minha grande amiga, essa cantora maravilhosa, que é a Vânia Fernandes, e nós vamos aqui encerrar juntas, eu convido vocês também a fazerem parte dessa festa e participar conosco, fazendo percussão, nas palmas, na voz, tudo que vocês quiserem, ok? Vânia! Quase carimbundum, não posso ficar. E mais um minuto com você. Diz aí, Lidiane. Sinto muito amor, mas não pode ser. Eu ouvi você cantar. Moro em Jaçanã. Temos de chamar. Puxa aí. 1, 2, 3. André Pereira! Eu não esperava. Ele vai chegar aqui no oito. Ele já vai chegar duro. Mas a gente quer cantar pra ele hoje. Ai, que maravilha.